You're always in my head. You're always in my head. I cannot believe in the way that you look at me now. Always in my head. You're always in my head. There's no way. You're always in my head. You're always in my head. I cannot believe in the way that you look at me. Always in my head. Now I wish you could hold my hand. There's no way to leave this, but someday you. De banda. Boa noite. Obrigada, Patrícia, pela sua participação, pela participação de vocês aqui no JR News. Olá, internautas do R7. O JR News já está ao vivo aqui pelo portal R7.com e essa é a música que começa aí a sua carreira solo, né? Fala um pouquinho desse disco que vocês vão construir aí e gravar durante todo esse ano. É, eu tô muito, muito feliz, porque é a realização de um sonho, né? Finalmente vou fazer meu disco e ao lado de amigos de longa data. A Laura eu conheço há 12 anos, o John também conheço há muito tempo, o Léo conheço faz pouco tempo, mas também já faz um tempo, enfim. É, só pessoas que eu escolhi, pessoas que eu gosto. E aí a gente tá compondo e fazendo os arranjos e sem muita pressa, mas ao mesmo tempo com aquela ansiedade boa, né? E amanhã já começa a trabalhar esse single, né? Isso, esse é o nosso single Mind and Heart. Amanhã é o lançamento oficial no show que vai acontecer no Café Paon, às 21h30 da noite. Então canta mais um pouquinho pra gente. Canto, com prazer. Não sei deixar. O amor é inocente, o erro somos nós. O amor deixou a gente livres, soltos, tão a sós. Não sei o que eu faço, você faz o que quiser. Sei, eu deixo, eu passo. Você faz o que quiser. Eu tô aqui pra te dizer: eu não sei deixar você ir. Eu do seu lugar, do
tentando achar você meu. A porta, a vida aberta, meus passos seguem os seus. Me diz o que eu faço, você faz. Diz o que eu faço, você faz o que quiser. Eu só sei que eu reconheci, eu não sei deixar você ir. Não sei deixar. Esse show amanhã, o que vocês têm mais programado aí para trabalhar esse novo CD? Bom, a gente quer trabalhar basicamente nos arranjos, ensaiar bastante, ficar em estúdio nesse tempo. Depois do lançamento desse single, é isso que a gente vai fazer. Obrigada pela participação Muito aqui no obrigada. JR News, tá? Boa noite. Boa noite.